Então, pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal de vídeo da Mecânica do Beto. A gente vai começar aqui então, ó, com uma 307 SW equipada aí com motor EW10A e a transmissão automática L4 de 4 velocidades. Pois bem, esse carro aqui o cliente chegou através da oficina dizendo que o carro ora falha, ora não falha, né? E aí eu conversando com ele, ele disse que levou numa oficina para fazer uma intervenção no carro, os caras trocaram vela do carro, trocaram o kit correia dentada, trocaram o catalisador do carro e várias outras coisas no carro que por causa dessa falha. Aí eu conversando com ele e ele falou para mim que a última intervenção que ele tinha feito nesse carro e depois em outra oficina foi trocar as velas do carro de volta, né? Aí eu tirei as velas do carro, que as velas estão aqui, ó. O jogo de vela. E de fato, as velas são novas mesmo, né? Dá pra ver que é uma vela que foi trocada faz pouco tempo. Aí eu passei para ele que teria que trocar o jogo de vela de volta. Ele perguntou para mim por que teria que trocar se as velas eram novas. Se vocês verem os eletrodos das velas aqui, ó, todos os eletrodos estão pretos, ó. Vou pegar uma vela nova aqui e vou mostrar para vocês. Por que tem que substituir as velas? Olha a diferença da cerâmica aqui do eletrodo dessa vela e olha a diferença daqui, né? Olha como ele está preto. Essa vela aqui, ó, ela está trabalhando com excesso de combustível, a queima está irregular, tá? Então, eu tenho que substituir as velas para corrigir esse defeito. Mas, se eu substituir as velas, vai corrigir o defeito do carro? Não, não vai corrigir. Por quê? Como eu disse para vocês, esse carro está trabalhando irregular, tá? Eu botei a ferramenta de fasagem aqui, ó. Essa foi uma ferramenta que eu desenvolvi, que para mim é muito fácil quando chego aqui um carro com problema de sincronismo, tá? Então aqui, ó, eu tenho esse ponto, esse risco da ferramenta, e eu tenho outro risco da ferramenta que é um pouco mais alto. Pelo fato desse motor aqui ser mais taxado do que o motor EW10J4, que é um motor de 138 CV, e esse motor é o de 143 e 150 na motorização flex, tá? Então eu tenho esses dois pontos de referência, ó, que dá quase um dente ali, ó, né? A diferença de um para o outro, ó. Se vocês verem, ó, dá para ver ali, ó, quase um dente a diferença de um para o outro. Ou seja, esse motor é um pouco mais taxado do que o motor antigo de 138 CV, né? Então essa ferramenta aqui, ela atende para mim nos dois motores EW10, tanto o EW10A quanto o EW10J4, tá? O que eu faço aqui? Eu insiro a ferramenta no furo das velas, né? Para mim achar a parte, o PMS, né? O ponto morto inferior, que são os pistões alinhados, né? Aqui, ó, alinha o pistão lá pra gente lá, tia, por favor. Ao contrário. Isso. Pode puxar. Pode puxar. Ó, olha aqui, ó. Eu tenho o risco de cima e o risco de baixo. Pode mais um pouquinho. A parte de baixo tá fasada, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá fasado aqui e tá fasado aqui, ó, né? Que é nesse motor que é o EW10A. Aí eu vou usar as ferramentas de fasagem dos comandos, ó, do comando de admissão, vê que não entra, ó. Ele tem que fasar aqui atrás, ó, na parte traseira aqui, ó, ele passa, não sei se vai conseguir pegar aqui, Hugo, na parte traseira ele tem que fasar, tá? E nem na parte traseira do comando de escape, não entra, tá? Agora, vai virando ele para nós, Elite. A gente vai fasar os comandos, certo? Ó, ele vai girar em sentido horário. Ó, eu vou empurrar o pino para dentro até travar. Ó, tá vendo lá, ó? Travou o pino lá, ó. Entrou lá dentro. Travou o pino. Deixa eu ver se eu consigo iluminar aqui para vocês verem melhor. Ó, o pino tá travado lá, certo? Tá travado lá. Eu vou travar aqui atrás do comando, ó. Já entrou o pino também, certo? Só que olha a diferença que dá. Esse risco era para estar aqui embaixo, para estar alinhado o pistão. Olha a diferença de um pistão para o outro. Ou seja, esse carro está fora de ponto, dois dentes no sincronismo. Um dente na admissão e um dente no escape. Por isso que o carro está carbonizando a vela. E aqui, ó, o pessoal que trocou a correia dentada desse carro levou sorte, tá? Esse carro aqui, ó, ele tolera só dois dentes de margem de erro. 3 dentes teria pegado válvula, tá? Porque o pistão, a câmara de combustão desse carro é muito taxada. 3 dentes, ela pega a válvula. Ela dá uma beliscadinha na válvula e entorta a válvula. Então, ou seja,
Quem trocou a correia dentada desse carro levou muita sorte, tá? Então o que a gente vai fazer agora? Nós vamos botar esse carro no sincronismo, né? No sincronismo certo. Vamos desmontar a parte de baixo lá, vamos tirar as capas aqui, vamos alinhar certinho a ferramenta aqui, pinar lá embaixo. Ele tem, quando estiver no sincronismo, aqui vai ter que bater e aqui vai ter que bater também. Os dois riscos ali, ó. Não tem erro, vai ter que bater aqui, ó. Fasadinho. Daí a gente vai ligar o carro, vocês vão ver que ele vai pegar de primeira e vai pegar redondo. A gente já tirou a capa, né, da nossa correia dentada. Então eu vou soltar o tensionador aqui agora. Dá uma baixadinha no carro lá, Tchê, só para levantar um pouquinho para poder trabalhar aqui. Mais um pouquinho. Aí, tá bom. Vamos soltar ele aqui. Soltar bem. Vamos afrouxar o tensionador todo. E vamos soltar a nossa correia dentada fora. O parafuso aqui está com excesso de aperto. Depois o tensionador dá pau. Não é só porque o kit de correia é um kit de marca boa. Às vezes dá pau no kit, não sabe por quê. Por quê? Aperto excessivo nas peças, né? Vamos soltar bem aqui. Ó. Olha como o parafuso ali tá pesado. Isso aqui era para sair na mão, bem levinho. Aperto excessivo aí, ó. Vamos soltar fora aqui agora. A gente vai soltar. Vamos tirar a nossa correia já de sincronismo, então. Vamos botar aqui a ferramenta. E aqui atrás também. Pega uma 11 aí pra mim. Chavezinha 11 aqui, ó. Vamos posicionar a ferramenta. Tá posicionado. E vamos posicionar o comando. Aqui, ó. Vamos só botar empurra o pino para dentro aí. Pouquinha coisa, isso. Isso aí. Travou. Tá travado o nosso pininho. Deixa eu só dar uma batidinha aqui para ele não sair fora, né? Ó, entrou lá certinho, ó. Tá fasado. Fasado lá atrás. Parte de baixo também já tá alinhadinha certinho. Agora sim. Uma outra coisa aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês na parte de baixo aqui, ó, no girabrequim. É esse joguinho que tem aqui, ó, na polia, ó. Tem um jogo aqui na polia, na chaveta, ó. Sempre quando for instalar a correia, puxa pra frente aqui, ó, a parte da frente da correia. Deixa eu botar a ferramenta aqui de novo. A gente vai tirar aqui, ó. Vamos botar lá na bomba d'água, ó. Lembra que eu falei pra você o joguinho que tem, ó? Ó, a gente vai puxar aqui, vamos trazer. Deixa eu ver se a correia tá na aplicação certa também, né? Na posição correta, tá certo as letras. Vamos puxar ela aqui. Parte dianteira, eu vou levantar a correia, ó, e vou levar ela esticada. Já levei ela esticada. Vou distensionar aqui. Tá distensionada. Aí sim a correia já está instalada no lugar. Vou acertá-la aqui na bomba d'água. Agora aqui, ó. Pega no lado aqui pra gente aqui, de novo aqui, ó. Olha lá a chaveta como é que tá, ó. Tá vendo como é que tá a chaveta lá? Tem a pontinha dela aqui, ó. A hora que eu tensionar, vocês vão ver aqui, ó, que ela vai mudar ali, ó, e vai encostar, quer ver, ó? Eu vou tensionar agora.
Vou puxar aqui o nosso tensionador. Tensionar e vou apertar. Vou só apertar aqui agora. Deixa eu apertar aqui. Ó. Reloginho aqui. Ilumina pra gente aqui, tio. Ó, o reloginho ali em cima ali, ó, certinho. E eu vou tensionar. Tensionei. Então agora aqui, ó, já tá enquadrado certinho. Quadrado certinho ali, ó, a ferramenta. Os pinos estão no lugar. Então vamos tirar o pino fora aqui, ó. Tiramos um pino. Tiramos o outro pino, ó. Entrou bem certinho. Ó, olha lá atrás como passa bem certinho o pino. Ó, bem certinho mesmo. Vamos tirar ele fora. Tiramos aqui. Agora a gente vai montar as velas novas, né? Que eu falei para vocês no começo. Vamos tirar as ferramentas. E aí a gente vai dar partida no nosso motor para ver como é que ele se comporta. Bom, o nosso 307 SW então tá aí, ó. Montado, né? Funcionando perfeitamente. Rotação do motor 600 a 700 giros por minuto. É o que funciona, né? Quando o carro tá bem enquadrado certinho no ponto. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Medição de parâmetro aí, ó. De 600 a 700 giros por minuto aí, ó, em RPM. Não sei se vai conseguir pegar aí por causa do sol aí, né? Tensão de carga da bateria certinho, o tempo de injeção também tá certo. Ó, o nosso eletroventilador acabou de acionar. Então tá aí, ó, mais um serviço concluído, né? Carro fora de sincronismo. E aí o que acontece, né? Às vezes as pessoas vêm aqui, a gente passa um orçamento, cobra uma mão de obra para fazer executar o serviço certo e o cliente acaba pagando duas vezes. Claro que não foi o caso esse aqui. O cliente chegou na gente pra gente resolver um problema, né? E ele só ficou sabendo da oficina depois que o carro tinha gerado esse problema. Mas a gente pega muita gente que vem aqui, faz o orçamento com a gente, paga pelo diagnóstico, mas acha que o serviço às vezes é caro e acaba levando em outro. Depois o carro retorna para cá para a oficina de volta para a gente refazer o trabalho. Então tá aí, ó, mais um diagnóstico feito com êxito, mais um serviço resolvido. Bom, a gente tá com 207 aqui, ó. Esse aqui o Daniel já fez a montagem do kit correia distribuição também, né? A gente instalou um kit Yates aqui, esse é um KS 502. Tudo instaladinho, tudo limpinho, bonitinho. Então agora ele vai fazer a montagem de tudo aqui. Aqui estão as peças que a gente vai trocar ainda desse carro. Vamos botar líquido de arrefecimento. Aqui já está a capa limpa. Barra axial. Junta a tampa de válvula. A gente vai substituir aqui em cima também que tem um vazamentozinho. Então vamos substituir junto a tampa de válvula. Mas o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Isso aqui é a bomba de óleo desse carro, tá? Esse carro chegou aqui na oficina com a luz de injeção acesa. A luz de óleo acesa, né? E o tucho descarregado. Então, a hora que a gente foi ligar o carro, ele não apagava a luz, então a gente já desligou o motor imediatamente e fizemos a remoção do cárter. E olha aqui, ó. Olha aqui no pescador da bomba de óleo, como é que tá. Olha a quantidade de borra de óleo que tem aqui dentro. Então aqui a gente vai substituir essa bomba, né? Eu não vou limpar essa bomba, vou botar uma bomba de óleo nova. O cárter a gente vai tirar, a gente tirou fora, já deixou de molho ali para limpar. Vamos limpar ele todinho, daí a gente entra com óleo novo e já faz a parte de instalação também da bomba nova. Então agora o Daniel vai montar aqui, ó, as tampas de válvula, né? As juntas já estão aqui na tampa, essa aqui é a junta com defletor. A gente deu uma limpada bacana aqui dentro do motor que tinha bastante carbonização. A gente limpou o que deu, né? O certo é que seria remover o cabeçote e fazer um banho químico, mas o cliente não nos autorizou. Então a gente vai fazer a montagem de volta aqui e depois a gente vai dar sequência então na bomba de óleo. A junta com defletor, para quem não sabe, é essa daqui, ó, tá? Esse aqui é o defletor e aqui é a junta, ele é tudo uma peça só. Aqui é a parte onde é de borracha e aqui é a parte onde é que é plástica, né? Que é o defletor. Juntas originais. O Daniel vai fazer a instalação agora, vamos montar tudo e depois a gente dá sequência então na nossa bomba de óleo e a montagem do cárter. Então agora a gente já subiu aqui, ó, o nosso 207, já está aqui no lugar, né? Sem cárter, sem bomba de óleo, já está tudo limpo. A gente só vai tirar o chicote e vamos botar pro ladinho aqui.
Aqui, ó. Bomba de óleo nova, tá? Bomba de óleo da Genuine. Essa bomba vai ser uma bomba que também vai ter para vender também na minha loja virtual. Aqui, ó, produto da Genuine. Como vocês sabem, pastilha, bomba d'água, bomba de óleo. Eu aplico muita coisa da Genuine, tá? Aqui tá a bomba de óleo. Aqui é do carro, ó, toda danificada, toda entupida, né? Não tem nem como botar uma bomba de óleo dessa, né? Aí o que que a gente faz? Eu botei um pouquinho de óleo novo aqui e a gente testa a bomba para ver se ela tá funcionando. Então eu vou girar aqui sentido horário, ó. Só com essa pequena rotação ela já tá puxando o óleo. Então, ou seja, eu já sei que ela tá funcionando, né? Então agora sim, agora a gente vai esgotar ela e vamos fazer a instalação dela lá no veículo. Então agora a gente vai fazer a instalação do cárter, ó, a bomba já está no lugar. Vamos botar o cárter. Pode instalar o cárter aí, tio. Já está devidamente colado. Esse mesmo, ele entra bem justinho. Bem na posição. É isso aí. Só botar os parafusinhos agora. Depois a gente volta aí com ele montado para vocês, então. Então, o nosso 207 aqui, ó, já se deu por encerrado, então, né? A gente teve que botar o carro para cá para dentro, porque já anoiteceu, ficou escuro. Lá na rua, como vocês viram, não dava para mostrar muita coisa. Então, o carro já está pronto, né? E aqui as peças que a gente trocou, né? Barra axial, junta com defletor, correia de acessórios, a nossa bomba de óleo da Genuine, correia de acessório, líquido de arrefecimento da Kobe, claro, não pode faltar, né? E uma manutençãozinha básica. Então tá aí, ó, mais um serviço executado, né? Agora é só mandar para lavação e entregar o carro para o cliente. É isso aí. Gostaram do vídeo? Não esqueça de compartilhar os nossos vídeos em suas redes sociais. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Lá na área de descrição do vídeo vai ter um sininho. Clica em cima daquele sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Yeah.